bola nele, ele dominou, resolveu não bater de primeira, tocou pro golaço! 4 minutos, o Palmeiras abre o placar na Arena Corinthians, Rafael Marques. Pouca gente acreditava! Palmeiras com emoção. Botou pra dentro, passou pelo Wagner, olha a confusão ali. Sobrou pro Wagner, tocou na trave, sobrou, individual, gingou na frente do Lucão, boa bola no meio, ela passou e deu certo, sobrou pro Rafael, bateu pro gol! Gol! Ele encarou o Denilson, ele encarou o Lucão, ele jogou a bola no meio, acho que ele jogou pro Robinho. Robinho se esforçou, não conseguiu tocar. Nem Carlinhos, nem Edson Silva, que estava aqui no meio, ela passa pelo Carlinhos, quando o Robinho tentou, e aí ficou do jeito que o Rafael queria, né? Sozinho, ajeita, um tapinha pra frente, bate firme de pé direito. Jogou lá dentro, o rebote ficou com o Rafael, bola pro Arouca, a abertura pro Zé Roberto, vai chegar a bola nele, ele dominou, resolveu não bater de primeira, tocou pro golaço! Gol! E até ter mandado de primeira, mas dominou, olhou e só faltou gritar do lado de lá. Faz um gol aí, Rafael! Boa bola do Arouca, boa bola do Zé Roberto, chute preciso, bonito de Rafael Marques, indefensável, bola pro fundo do gol, Rafael Marques, camisa de... Como aconteceu praticamente o jogo inteiro, agora teve o lançamento, cruzamento pro Gabriel! Gol do Palmeiras! Pela primeira vez teve passagem. Bola pro Kelvin, ameaçou, trouxe pra perna esquerda, cruzamento, segunda trave, Rafael Marques! Gol! Cruzamento preciso do Kelvin. O Palmeiras abre o placar na Arena Corinthians. Rafa. Já vamos chegar a 47. Cleiton Xavier vai levantar na grande área. Os zagueiros do Palmeiras foram para lá. Bola fechada. Toque! Gol do Palmeiras! Ave! Uma subida se antecipando a marcação, a bola... Domina o Egídio, o cruzamento, vai sair o gol, meia batida! Rafael Marques! Gol! Rafael Marques! A inteligência, a categoria do Egídio! De primeira, ele já faz o cruzamento com curva! Ficou na cara do gol, Rafael Marques. Coloca a bola de um lado. O Rogério vai para o outro. E vira goleada no Allianz Parque. Aí o Dudu. Ajeitou, bola pro gol. Tentou lançar na área, na chegada, passando pela área, até... Domina, põe no chão, novamente Dudu, consegue o cruzamento, vem bola para a área, voltou para ele, cabeça! Domina, faz um giro pro Dudu faz a inversão, de cabeça, Rafa. Oh!
O Santos vai em busca do seu 22º título. O Aldax em busca do seu primeiro título. Olha o Rafael. Olha o Rafael. Bateu pro gol! Ah, Rafael! Rafael Marques! Na luta! Força da disposição, é possível que chegue ao empate. Cleiton Xavier no cruzamento. Toca de cabeça! Pega o empate! Pouca gente acreditava! Quando surge o alviverde imponente para... De novo, Eric, pra cima da marcação, tocou no Rafael Marques, dominou, vem o goleiro, a batida! O Eric toca pro Rafael, ele consegue tirar o zagueiro e com calma do Marques, Palmeiras 2, Botafogo 0, Vilarão. Não era um craque, mas ele jogava bem e fazia vários gols em clássicos, então não tem jeito, marcou sua história no Palmeiras. E se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, aqui tem vídeo todos os dias. Deixa aí o seu like, muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui, até a próxima e avante palestra! Like a Hellcat.